Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje aqui é meio que a continuação do último vídeo, né? Hoje é o dia da fogueira de São Pedro, né? É, a gente fez a fogueira de manhã, não foi? Foi, agora mais tarde, de noite, nós vai botar, teu pai vai, seu irmão vai botar, né? O Tocar fogo, né? E a Aí gente eu tô veio descascando aqui umas espigas de milho pra nós pra botar, assar na fogueira e pra cozinhar, né? Eu masturo e gosto muito de milho cozinhado, né? É, e pai e Ravel gosta mais de assado, mas a gente gosta Aí mais de cozinhado. nós vai fazer, eu vou cozinhar e assar, né? É, pra dar um começo aqui no vídeo, eu vim gravar a mãe descascando as espigas, né? É. Mas a continuação do vídeo é só à noite, quando o pai começa a colocar fogo na fogueira, né? Mas ele não tá, né? Ele foi buscar o que que foi? Umas estacas lá do homem ali, né? Na do carroça. vizinho. Foi. Aí mais tarde, quando ele botar o fogo na fogueira, aí a gente vai Mostrar. continua, né? E o vídeo e vai assar o milho, né? Assar o milho. Vou botar ali no fogo pra cozinhar, né? Botar no fogo. É umas 8 espigas, né, mãe? Aqui, ó, que a gente vai cozinhar. Porque só 8, porque assa 8 e essas duas. Era 10, aí a gente vai cozinhar 8. Essas aqui estão mais melhor de assar, que elas já estão mais maduras, sabe? É. Aí a gente vai cozinhar 8 e assar 2, né? Porque para assar só basta 2, que só arriba eu, mas... E pai gosta, mãe. Eu não gosto muito não, eu prefiro cozinhada, a gente vai cozinhar 8, né? E essa 2 para uma pra para eles. e outra para não. E eles também comem cozinhado, né? É. Eles também gostam, né? Eles gostam tanto assado como cozinhado. É sim, aí mãe tá aqui, ó, descascando o milho, né? Pra cozinhar. Eu não vou fazer pamonha não, sabe por quê? Ah. Porque eu ia fazer pamonha, mas só que as espigas é muito, olha, como é pequenininha, tá vendo aí? Era, né? Aí pai disse que pai foi comprar e não tinha espiga grande. Era. Só tinha pequenininha. Aí ele disse que pra fazer pamonha só era bom grande, né? Que é pra pamonha, Rani, faz com a casca, palha, né? A casca na palha. É. Mas outro tempo, quando a gente achar a espiga maior, né? Grande, aí a gente faz uma pamonha pra mostrar a vocês. Se tiver uma espiga maior que ele acha na feira, né? Uhum. Outro pessoal, olha, mas já descascou aqui todas, não foi? Aí ela vai colocar no fogo agora, né? É, porque já é tarde, né? Já é umas 3 horas. Aí, ó, tem aqui a casca, né, também, que... do milho pra botar pra besta. Vai colocar. Porque o pai tá com ela, né, andando na carroça. Aí ele vai colocar pra ela comer. Aí eu vou botar no fogo agora e cozinhar. E assar, nós só assa de noite, quando fizer a fogueira. Pessoal, então a gente só vai gravar agora, quando o pai for colocar fogo na fogueira, né? Pronto, pessoal, continuando aqui o vídeo. Agora a mãe vai colocar aqui o fogo na fogueira, porque pai, como a gente falou no começo do vídeo, ele foi carregar umas estacas, né, era do vizinho. Aí ele não chegou ainda, aí tem que colocar fogo assim cedo, né, e aí já é 5 horas, mais de 5 horas, né? Porque ela é grande, né, vai demorar. Vai demorar. Aí tem que colocar cedo. Aí se fosse esperar ele chegar, eu acho que escurecia, né? Tá querendo escurecer um pouquinho, né? Já tá querendo escurecer. Eu vou começar aqui, se depois ela... Ó, pessoal, já tá o pôr do sol ali. Aí se eu vou começar a agitar aqui, se não pegar, aí depois quando ele chegar, ele ajeita mais, né? Porque ele é quem é acostumado a... Quando ele chegar, ele faz mais certinho, né? Só para começar, né? Só para começar a esquentar, né? Assim, os pau também. Pessoal, a mãe tá aqui, ó. Agora ela tá abanando, né? Com a tampa. Que é pra pegar direito. Só tá assim, se apagando, porque me botei agora, né? Porque agora. Quando esquentar, Rani, depois é que ela pega, sabe? Né? Eu botei fogo agora, né? Aí com o tempo vai esquentando, né? Vai esquentar. Olha, quem tá ali? Quem? Pingo. A fumaça. Esses pauzinhos, né? Fininho, que é já tá pegando. Ó, já tá pegando quase, né? Aí eu vou ter esses pauzinhos fininhos assim que aí pega mais melhor ainda, que eles são bem fininhos, né? E tava aqui na calçada, tá sequinho. Foi pai que pegou, não foi hoje? Ele botou aqui que era pra botar o fogo pegar mais ligeiro, não foi? Foi sim.
Olha, minha gente, que eu já botei fogo na fogueira, né? Aí já não chegou. Aí eu botei, aí já tava pegando, tá vendo? Tá pegando, tá? Tá. Aí quando ela tiver bem pegadona, aí a gente mostra. E mais tarde ele vai assar E milho, quando ele né, chegar, também. ele vai assar milho, né? Assar o milho e quando escurecer, tiver escuro, aí vai soltar as coisinhas que eu comprei pra ele, né? É, As chuvinha, as traque, coisinhas essas que eu comprei, coisinhas, né? Só quando tiver escuro, Rani, que é mais melhor, né? É. Mais bonito. Tá quase escurecendo, ó, pessoal. O tempo E se já ela se tá. apagar, ela tá bem pegando, Ó, tá vendo? já tá tudo escuro aqui. E se ela se apagar mais, depois que eu cheguei lá, gente, mas que ela vai estar esquentando agora, É, né? vai estar esquentando, né? Aí que nem naquele no vídeo que nós fez em São João, aí nós fizemos a fogueira ali pequenininha, porque teu pai chegou de noite já, não foi? Foi. E tava chovendo, né? Nós fizemos Tava. pequenininha, aí até nós falou assim, quando foi em São Pedro, aí nós vamos fazer uma mais Maior. grande. Não foi? E foi o que a gente E fez, né? ele tirou, hoje ele tava, de manhã ele estava em casa, mãe estava em casa, aí ele tirou as lenhas, não foi? Ele tirou umas galhas de cajueiro, né? Foi. E deu para fazer. Aí no último vídeo a gente mostrou, tirando as lenhas, não foi tudo. E hoje a gente fez aquele hoje de manhã. Aí essa aqui é meio que uma continuação, né? Continuação, Do- mas do é primeiro, outro, né? já é Outro outro. vídeo. Falando nele, pessoal, ó, quem vai chegando ali, ele já chegou escuro, não foi? E ele ainda vai soltar a beça, aí foi bom a gente ter feito. Escuro, quase escuro, né? Tá Foi. Quem botou fogo? Eu. Pessoal, cheguei agora. Fui buscar ali umas estacas de um menino e uma lenha para ele fazer a fogueira. Foi, não foi? Aí Vai eu chegando acabei de agora. chegar agora. Aí o senhor vai tomar banho e depois a Aí- gente vai assar milho, né, aqui? Aí vou tirar a água da carroça ali, vou tomar um banho. É, ó. E daí quando Depois nós- escurecer a gente assa milho, né? Depois a gente assa o milho. É, e continua o vídeo. Pronto, pessoal, ó, agora o pai vai aqui, ele vai assar milho, né, pai? É. Ó, a fogueira já tá acesa. E tá bem pegada, não tá, pai? Tá, boa. Tá, sim. Ó. Ó. E vai eu também, ele comprou aqui, ó, umas coisinhas pra ele soltar aqui, ó. Chuvinha, traque e estralho de bebê, né? Passa na cozinha. Vai lá. Vai. Eu tava gravando aqui já, ó. Tá. Aqui, ó, o Rival soltando chuvinha. E demora. Acabou. Ó, pessoal, o milho tá assando lindo. Pegue outra pra eu ver, velho. Ó, a mãe tá aqui também, né, mãe? Eu vim, agora eu vim mandar a Riva soltar uma chuvinha que eu tava ali agitando o café. Eu tava agitando o café ali, eu vim olhar a Riva e vai pegar a chuvinha dele. Vai lá, Riva, de Vai, novo. vai. Olha, trancar não, rapaz. Esse papelzinho. Fica melhor de É. pegar o fogo. Esse papel. Senão a derrama com a pólvora quando arranca. Fica melhor sem. Ali vira. Rodando, Riva, roda. Mas meio devagar. Devagar. Mais devagarzinho. Tem que tá? ser devagar, senão a pólvora cai, né? Rodando, parou já. Parou. Acabou. Depois ele solta mais, né? A fogueira tá bem pegada por dentro, não tá, mãe? Vou soltar uns tralinhos agora, então. E ainda vai que tem por cima, tem muita lenha, né? Ainda. Vou soltar Tem. esse negocinho. Estoura. E vai. Vai lá. Cadê o milho? Tá ali assando? E aí o que eu cozinhei, não tá? Depois eu vou botar numa vasilha pra demonstrar que eu já cozinhei o milho. Esse foi fraquinho, porque tem uns que é bem... Tem uns que é mais forte, né? Eu É. acho que é o que tem mais pólvora, né? É que tem uns grandes e outros mais Dá pequenos. umas coisinhas assim. Aqui, ó. Traque, chuvinha. Ele já soltou uma chuvinha, eu soltei também uma. Chuvinha e estrada de bebê, que o povo chama, né? Que ele é pequeno, eu não quero que ele só bomba, né? Tem Agora medo, não, né? Bomba Lá pro ano que vem ele já tá com 12 anos, né? bomba Aí, é meio perigoso, só pra menino grande, né? Já grande. sim. É pequeno ainda. Ó, já tá. E aí quase hoje tá pronto. bom, Rani.
Aqui Tá tá, chovendo. tá estiado, né? Tá, Naquele né? dia, na fogueira de São João, Tava aí chovendo, que tava só chovendo, foi. hoje tá bom que tá estiado. Ó, pessoal, como a fogueira tá bem pegadona, não tá, pai? Agora? Tá, agora a lenha tá sequinha, ó. Esquentou, né? Esquentou. Agora esquentou, ela agora pegou bom. Foi, ela ainda vai pegar esses de cima, né? Vai queimar essa madeira aí que tem todinha. De cima, né, ó. Aqui tá toda, E aqui tá o milho que mãe cozinhou, não foi, ó. Ó, Ó, tem esses dois de cima, é assado, o que Esse pai aqui, assou. ó. Esses aqui, ó, eu assei aqui, ó, na fogueira. Pai assou no instante, Tu não mostrou foi? lá na fogueira? não? Mostrei. Então, Aqui, esses ó. dois os dois assados. assados. Esse aqui, E aqui é os Esse cozinhados. aqui é cozinhado. Foi. Tem mais lá na vasilha, só que a gente botou só esses no prato, que era pra mostrar direitinho, né? Era? E daí não era, ele tá lá dentro, tem, na vasilha que eu cozinhei tem mais, né? É, ó, pessoal. A Cozinhado gente vai já- comer deixante, né? cozinhado já assou. Deixar esfriar um Eu pouquinho. já fiz o Tá café, né? quente. Tá. Já fiz o café Eu pra nós. acabei de assar agora, aí tá bem quentinho. É, e a fogueira só vai aumentando, né? Mas É. Vai queimar todinha, né? vai Tá. queimar todinha. E eu não soltou ainda as coisinhas tudo, não? Quer soltar, Rivel, uma chuvinha agora? Oi? Vai soltar lá. Vou ter Eu vou chuvinha. soltar isso daqui. Vai Mas- soltar. Mas você já mostrou, solta uma É a chuvinha. chuvinha, pra poder não gastar mais. Só assim duas, né, Rani? Porque nós, depois daqui a pouco eu vou Não arranca o finalizar, papel, né? não. É, daqui a pouco a gente vai Fica finalizar de o novo. vídeo. E a foto é agora ou depois, né? Depois, quando ele soltar ali. Ah, tá bom. Vai lá, Rivel. Olhando pra cá, rapaz. Roda devagarzinho, roda devagarzinho, roda devagar. Assim, sim, assim. Isso. Chuvinha até que demora. Tem uns que é bem rápido, né? Mas Essa é da grande. vou guardar o milho, né? Nós já Vai lá vamos guardar guardar amanhã. só, né? Essas é da grande. O pai comprou ontem, não foi? Foi, eu comprei ontem na feira. Aham. A feira daqui é dia de domingo. Aí ontem É a de gente domingo. nós foi pra feira, aí a gente comprou lá na Foi feira. Rive e pai, não foi? Foi. Rive e pai foi pra feira. Ó, pessoal, ó. Agora fica bonitinho, né, mãe, quando faz Tá isso? bom? Aham. Ui. Ó, pessoal, olha. A lavagem, ó. A laveiras. Pois não, ele- Oi! Eu tava nem lembrada. Mas tá bom já, eu pai. joguei Ó, ó. Agora fica bonitinho, né, mãe? E vê essas coisinhas saindo. É o quê? É uma lavareirinha, né? Lavareda, Do lavareda. fogo. do fogo. É. Aí vai, pega a chuvinha pra, Tá bom, vai. pra cortar mais. Vai lá, solta as coisas. Que não- A gente vai finalizar daqui a pouquinho, né? A fogueira já tá quase pegada. Ô, já tá pegada não, já tá quase acabando. Tá pegada, aí já tá quase terminando. Daqui a um pedaço aí tá quase queimada tudo. Né? É. E como é que faz? Pra lá e pra cá. Pessoal, agora aqui, ó. Eu Aí e vai, Israel vai mas soltar vai, eu vou soltar o meu nome? de bebê. Estado de bebê. Vai, vai, tu bota, pega o ela botar aí na estaca e você bota o fósforo, vai, viu? Vai. Porque tá um pouco escuro onde o Raniel tá um pouco escuro. Que tá meio, Clarei o vídeo. tá, oi? Depois eu clareio a imagem. Que é porque tá meio longe um pouquinho da fogueira, né? Aí ela botou ali na estaca. Foi. E vai, botou Papaiou? o Papaiou nada. Pronto. Agora bota outro. Outra? A Aniela bota outro. Porque a Rani não gosta de botar o fósforo, né, Rani? Tu acha melhor? Um dia eu fui colocar o que veio o dedo. Foi, com medo de queimar o dedo. Tá no outro canto. Vamos escolher outro canto. Aqui, perto da fogueira. Onde eu botei um. A fogueira cheia de brasa. Onde eu tinha botado um. Vai lá. Tá dessa, foi não, ele. Não, eu sou outra estaca, Ribai. Vai. Sim. Ah, tô vendo. Agora bota o fósforo que ele vai. Estou. Oi? Um negócio. Ai, e vou pra esse lado. Parece que É ele estado voa, de, às vezes. de bebê, é que chama o nome disso? Bebê. Bebê. Ó, pessoal, a fogueira já tá bem pegada. Cheia de brasa já, ó. Vou soltar outro. Vai? Vou soltar outro aqui. Solta aí. Tá no pé de planta, olha aqui. Preto. Pé de
Planta rio. Ô, Rivinha, pendurada aí. Foi um que nós soltou antes. Experimenta. Uma linha foi? Foi. Oxe, quebrou. Ainda tem um monte, é porque era muito. Mas quantas tu usei, hein, Riva? Sei não, acho que é uns 30 ou mais. Eu acho que eram uns 5 tu usou mais, né? Desses escalos de bebê. Ui, Queriam até. forte, né? É, até uns fortes e outros fracos. Ó, a fogueira tá começando a pegar por cima agora. E a gente vai finalizar, né? Aqui agora. Corta até um fraco. Vai? Boa. Solta aí. Deixa. Você vai aparecer no finalizando. Aí, deixa eu vou soltar um trapo aqui. Ai. Lá. A fogueira vai queimar a noite todinha, parece, não vai? Vai. Será que vai? Tá Vai aqui. quase toda, né? Que a lenha é A lenha é grossa. grossa, aí rende, Aí. E né? a fogueira é grande. É, né? Bem grandona. A derradeira foi grande. Foi, essa é a de Santo A Antônio, né? última fogueira desse A última do ano, Santo né? Antônio não, São Pedro, Rainha. São Pedro. Ah, é? São Pedro. Santo Antônio é a primeira, Santo né? Antônio é o E a primeiro. segunda é São João e essa é São Pedro. É a última fogueira do ano, né? Mas se Deus quiser, Só ano que vem agora, né? só no outro Só ano, o né? ano que Deus vem. quiser. É isso. Se Deus quiser para o ano nós faz de novo, né? Pessoal, agora a gente vai finalizar o vídeo, né? Por aqui. É, Espero que por hoje, né? por hoje só, né? É. Espero que todos vocês tenham tido um ótimo São Pedro, né? Dia de São Pedro para todos. Espero que todos vocês tenham aproveitado. Boas festas e espero que vocês tenham gostado, né? É. A gente faz assim vídeo esperando que vocês gostem, né? É. É isso. E muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Deus abençoe, né? A todos. E até o próximo vídeo, né? Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.